A 18ª morte violenta provocada por disparos de arma de fogo aqui na cidade de Mossoró foi registrada no final da tarde desta segunda-feira, dia 7 de fevereiro, mais precisamente no bairro Santo Antônio, na rua Lira Tavares. A vítima, um jovem de 25 anos que utilizava tornozeleira eletrônica. Trata-se de Ericles da Silva Souza, natural da cidade de Brejo dos Santos, no estado da Paraíba. De acordo com as informações, dois homens em uma motocicleta usando capacete invadiram a residência onde o Ericles estava naquele momento. Ele correu ainda para tentar se escapar ali naquele momento da morte, mas, na verdade, foi perseguido, alcançado e executado no interior da sua casa. Os homens, após efetuarem essa execução, fugiram com destino ignorado. De acordo com as informações, pelo menos 30 perfurações de pistola foram localizados em seu corpo. A equipe da Delegacia de Polícia Civil, a equipe do ITEP e também a Polícia Militar foram todos acionados. Nós conversamos com o sargento Matson. Ele traz mais detalhes sobre como aconteceu o crime de homicídio no final da tarde desta segunda-feira. As informações que foi repassada, a primeira viatura chegou no local, é que o rapaz se encontrava aqui na calçada jogando dominó com um colega. Chegaram os elementos, não sabe em que ainda precisa, de moto, de algum veículo, mas provavelmente de moto, pelo modo operando. E efetuaram disparo no mesmo, ele tentou se livrar correndo dentro de casa, mas eles perseguiram o mesmo e o executaram lá dentro de casa, da sua residência. E confirmamos ali, ele está na tornozeleira e foi executado com vários disparos de arma de fogo. Extrema execução, a gente contabilizou ali mais quase 20 tiros ali pelas cavas que ficaram ao lado do corpo. E ninguém mais saiu ferido, só ele mesmo? Só o mesmo foi ferido. Impera a lei do silêncio, ninguém traz para nós detalhes se mandou sair alguém que porventura estava ao lado dele. Quem esteve presente representando a Delegacia de Polícia Civil, visto que há uma paralisação dos policiais civis, foi o delegado Dr. Alex Wagner. E ele traz detalhes sobre essa morte violenta. Informações que chegaram umas pessoas na casa, invadiram a casa dela, da vítima, né? E efetuaram aí cerca de mais de 30 disparos na vítima. A vítima tinha passagem pela polícia, usa tornozeleira eletrônica, mas a gente não sabe ainda de alguma motivação para o crime. Qual o local do corpo que tem as principais perfurações? Todo o corpo? Todo o corpo tem perfuração, calibre 49 aí, foi utilizado, que foi constatado pelo ITEP, e aí a Delegacia de Homicídio vai prosseguir com as investigações. Ao menos 30 perfurações de pistola foram encontrados em seu corpo. Quem fala mais detalhes sobre isso é a perita criminal Manuela Pinheiro. É um crime característico de execução. O que encontramos aqui de material balístico foram dois tipos de cápsulas, .40 e 9mm, e cerca de 30 perfurações entre entradas e saídas. No corpo todo as perfurações ou alguma região específica? Isso, no corpo todo, mas mais concentrado na região do abdômen, cabeça e pescoço. Segundo as informações, o Ericles, ele que utilizava tornozeleira eletrônica, respondia através de dois artigos na Justiça, o artigo 157, que é o crime de roubo, e também através do artigo 14 do Código Penal Brasileiro, que é o crime de porte ilegal de arma de fogo. A Delegacia de Homicídios aqui da cidade de Mossoró vai prosseguir com as investigações para descobrir as reais motivações para essa morte violenta e também quem são os autores desse crime de homicídio. A equipe do ITEP, após realizar todo o procedimento de perícia, fez a remoção do corpo do Ericles ali da rua Lira Tavares para a sede do ITEP para exame de necrópsia, onde depois foi liberado para sepultamento. Essa foi a 18ª morte violenta registrada aqui na capital do Oeste Potiguar.